Oi, gente! Começando mais um vlog. Vou fazer um vlog do nosso domingo. Hoje é dia 20 e está frio. A gente vai na igreja no cinema. É bem legal, vou mostrar pra vocês. Você faz com outra dimensão, em outra proporção à obra de Deus. Não interessa o que foi falado aqui, mas interessa o que foi ouvido ali, Pai. Por isso eu declaro, Senhor, que essas palavras encontrem um lugar de fertilidade, uma terra boa, uma terra, Senhor, onde nós vamos colher abundantemente sobre cada palavra que falar. Acabamos de sair da sessão e agora vamos passar no mercado para fazer um churras. O pessoal já foi embora. É umas 5h30, estamos deitados porque tá muito frio em Curitiba. Estamos aproveitando o friozinho, assistindo uma TVzinha. Olhem que lindo que tá o céu. Final de tarde, domingo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Foi super rapidinho. Se você for novo por aqui, já se inscreve aqui embaixo, deixa um like, um comentário. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.